Muito bom dia a todos aqui na Câmara Municipal de Sorocaba. Convoco os vereadores e vereadoras que estão na casa para dar entrada para a nossa sessão ordinária.
Bom dia, senhores vereadores, vereadoras. Pedimos a todos que estão na casa colocar presença para nós darmos início à nossa ordem do dia. São 9h20 agora, nós vamos começar a sessão às 9h30.
Bom, muito bom dia a todos e a todas presentes aqui na Câmara Municipal de Sorocaba. Vamos dar início à nossa 47ª sessão ordinária realizada no dia de hoje, dia 20 de agosto de 2019, terça-feira. Já está ocupando a tribuna o pastor vereador Luiz Santos para ler um trecho da Bíblia Sagrada para todos nós. Muito bom dia, pastor Luiz Santos. Correria, era para ter chegado. Peço que todos fiquem em pé. Muito bom dia, senhores e senhoras vereadoras, população que nos acompanha. A leitura da palavra na primeira carta de João, capítulo 2, versículos 15 a 17, diz assim: Não ameis o mundo nem as coisas que nele há. Se alguém amar o mundo, o amor do Pai não está nele. Porque tudo que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos e a soberba da vida, não procede do Pai, mas procede do mundo. Ora, o mundo passa bem como a sua concupiscência. Aquele, porém, que faz a vontade de Deus, permanece eternamente. Obrigado. Raio vivo, de amor e de esperança, a terra desce. Se
Muito bom dia. Leitura da ata da 46ª sessão ordinária realizada no dia 13 de agosto. Vereador Vanderlei Diogo pede dispensa. Vereador Silvano Júnior também pede dispensa. Antes de ler aqui o expediente externo, o senhor secretário, enquanto vai tomando posição, quero cumprimentar aqui o meu amigo Cido. Alô, Cido, do Laranjeiras, da Feira da Barganha. Muito bom dia pela presença aqui no nosso plenário. O Maluf aí também. O Ricardinho completou, né, Ricardinho? 27 anos como engraxate, né? Eu também fui engraxado na minha vida, viu, Ricardinho? Parabéns aí você, sempre atendendo o pessoal aqui na Câmara, o líder comunitário Edinho, lá do Jardim Ipiranga também, com a esposa e família aí. Muito bem, seja bem-vindo aqui ao plenário da Câmara Municipal e todos estão presentes. Senhor secretário, expediente externo. Pois não, senhor presidente, expediente externo da sessão ordinária número 47/2019. Protocolo 2234/2019, ofício da Master Legis, convidando para o 12º Encontro Nacional de Vereadores a realizar-se no período de 3 a 5 de dezembro de 2019, em Brasília, DF. Desde já gostaria de estar me inscrevendo, se fosse possível, para participar. Protocolo número 2235/2236/2019, ofício da OCEL e OFEBAS, encaminhando relação de beneficiários carentes referente ao mês de julho de 2019. Protocolo número 2237/2243/2019, ofício das entidades Integrar, Proex, OPAI, Casa das Mães das Crianças Sorocaba, Creche Menino Jesus, Lá Espírita Ivan Santo de Albuquerque, Doce Lar do Menor Irmã Rosália, encaminhando resumo de atividades e balancetes referente ao mês de julho de 2019. Protocolo número 2244/2019, ofício do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, encaminhando a acórdão, que trata da adinha à lei número 11.867/2019. Está lido, senhor presidente. Apresentação das matérias da 47ª sessão. Projeto de lei 274/2019, vereador João Donizete Silvestre dispõe sobre a denominação de Mário Monteiro de Carvalho, o prolongamento da via pública e da outras providências. Prolongamento da via do mesmo nome, bairro do mesmo nome, lá no bairro Cajuru. Projeto de lei 275/2019, da vereadora Fernanda Garcia, autoriza o Poder Executivo a instituir em caráter permanente no âmbito da Secretaria da Cidadania e Participação Popular o Fórum Interreligioso para a Cultura de Paz e Liberdade de Crença. Projetos de decreto legislativo. Projeto de decreto legislativo 70/2019 da vereadora Cíntia de Almeida dispõe sobre a concessão de título de cidadã sorocabana à ilustríssima senhora Miriam Zaccarelli. Projeto de decreto legislativo 71/2019 do vereador Pastor Luiz Santos, dispõe sobre a concessão de título de cidadão sorocabano ao ilustríssimo senhor Pastor Eli Souto de Proença. Projeto de decreto legislativo 72/2019, do vereador Pastor Luiz Santos, dispõe sobre a concessão de título de cidadão sorocabano ao ilustríssimo Pastor Abraão de Moura Silva. As indicações. Pastor Luiz Santos pede dispensa. Pastor Apolo também pede dispensa. Senhor secretário, vamos aos requerimentos verbais. Pois não, senhor. Requerimento 1718. Voto de profundo pesar pelo falecimento de Roberto de Moraes Aguiar, no dia 11 de agosto de 2019, próximo passado, de autoria do vereador Fernandinho, MDB, presidente desta casa. Requerimento 1740, voto de congratulações ao senhor Manuel Borges por dedicar toda uma vida ao trabalho comunitário. Parabéns pelo 73º aniversário. Vereadora Yara, peço permissão para assinar conjuntamente. Já assino aqui, que aí não vai atrasar nada. Aí. Peraí. Não é que eu estava assinando aqui?
Requerimento 1742, voto de profundo pesar pelo falecimento da doutora Valderise Ribeira Mira, primeira-dama da cidade de Peró, no dia 17 de agosto de 2019, próximo passado. Quem assina é o vereador Fernando Dini, a quem peço permissão para assinar conjuntamente. Requerimento verbal, voto de congratulações com a dermatologista doutora Vanessa Machado de Almeida Mutum, pela brilhante participação de vários anos seguidos como palestrante no workshop da Associação Brasileira de Cirurgia da Restauração Capilar, BCRC, com o tema, abre aspas, abordagem dermatológica do candidato a transplante capilar, fecha aspas, nos dias 16 e 17 de agosto, próximo passado, que assina o vereador engenheiro Martinez. Requerimento verbal, voto de congratulações à senhora Maria do Brasil Barbosa João, pela passagem de sua data natalícia, comemorada no dia 23 de agosto, próximo futuro, quem assina a vereadora engenheiro Martinez. Requerimento verbal, voto de congratulações ao doutor Luiz Antônio Galerani Cutter, pela passagem de sua data natalícia, comemorada no dia 23 de agosto, próximo futuro, quem assina a vereadora engenheiro Martinez. Requerimento verbal, voto de congratulações à servidora pública municipal, Sandra Cristina Rossner, pela passagem de sua data natalícia, comemorada no dia 15 de agosto, quem assina a vereadora engenheiro Martinez. Requerimento verbal, voto de congratulações à senhora Elaine Cristina Moraes, pela passagem de sua data natalícia, comemorada no dia 1º de agosto, quem assina a vereadora engenheiro Martinez. Requerimento verbal, voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Eni Muniz de Oliveira, ocorrido dia 18 de agosto, quem assina é o vereador engenheiro Martinez. Requerimento verbal, voto de congratulações com todas as lojas maçônicas de Sorocaba, pelo Dia Nacional do Maçom, comemorado em 20 de agosto, hoje, para celebrar a importância dos maçons durante toda a história do Brasil. Quem assina é o vereador engenheiro José Francisco Martinez. Está encerrados os requerimentos. Tem mais dois aqui. Requerimento verbal, voto de congratulações ao pastor Sadi dos Santos pela passagem de sua data natalícia, comemorada no dia 20 de agosto. Quem assina é o vereador Fausto Pérez. Requerimento verbal, voto de congratulações ao doutor Alípio Borges de Queiroz, pela passagem de sua data natalícia, comemorada no dia 15 de agosto. Quem assina é o vereador Fausto Pérez, peço permissão para assinar também, pode? Estamos encerrados. Tá. Parabenizar aí o doutor Alípio, completou mais um ano de vida, dia 15 agora, assessor, já trabalhou aqui no outro gabinete também, uma pessoa muito prestativa aqui na Câmara Municipal de Sorocaba. A gente deixa aqui o nosso parabéns, desejando muita saúde, muita paz e muita felicidade. Também registrar um parabéns ao pastor Sadi, da Igreja Brasil para Cristo. É uma pessoa maravilhosa da comunidade, tem um ótimo trabalho com a comunidade Brasil para Cristo, lá no Jardim Santa Marina 2. Algum vereador tem voto verbal? Pastor Apolo. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, novos vereadores, todos que nos acompanham, vereadores que aqui estão. Gostaria de fazer aqui um voto de congratulações com meu grande amigo, companheiro, diácono da nossa igreja lá de Vila Progresso, senhor José Henrique Quinteiro Júnior, pela passagem de sua data natalícia, comemorada no dia 16 de agosto. Parabéns, Henrique, que Deus possa te abençoar de uma forma realmente muito grande. E também um especial para minha cunhada Fabrícia Nantes Monteiro Catarino, pastora Fabrícia, esposa do pastor Sandro, lá da Vila Carvalho, quadrangular Vila Carvalho, que sexta-feira, dia 16, completou mais um ano de vida. Parabéns, pastora Fabrícia, que Deus te abençoe, sucesso, mais um ano de vitória. E muito especial também, eu quero fazer esse voto de congratulações com meu neto, o Arthur Jacques Castelucci, pela passagem de sua data natalícia, comemorada ontem, dia 19 de agosto. Meu neto Arthur completou 4 anos, qual quero desejar a ele muita saúde, paz, que ele cresça com bastante saúde, paz, que Deus esteja abençoando a ele e os pais tendo sabedoria de educar a ele. Deus abençoe. Muito obrigado, senhor presidente. Um bom dia a todos. Bom dia, senhor presidente. Meu bom dia, senhores vereadores e vereadoras. Bom dia a toda a equipe técnica daqui da Câmara Municipal, que dá sustentação aos nossos trabalhos. Meu bom dia a todas as pessoas que nos assistem também pela TV Legislativa e pelas redes sociais.
Voto de profundo pesar pelo falecimento da nossa amiga, senhora Dona Luzia Aparecida Neto de Carvalho, aos 64 anos de idade, deixando viúvo o senhor Oswaldo Aparecido de Carvalho e os filhos Júnior, Erinice e Cristiane, que ocorreu no dia 15/8/2019. E queira a mesa do Igreja Plenário seja consignado em ata dos trabalhos da presente sessão. Voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Luzia Aparecida Neto de Carvalho, que do deliberado pela casa se dê ciência aos familiares enlutados. Sala de sessão, vereador João Donizete Silvestre. Vereadora Fernanda Garcia. Bom dia, vereadores, vereadoras, as pessoas que nos acompanham pela TV Câmara, pelas redes sociais. Eu venho aproveitar esse momento para apresentar o requerimento verbal de profundo pesar, senhor presidente, pelo falecimento do senhor Gessé Valariel, na data do dia 19 de agosto, pelo falecimento. Ele era afiliado ao nosso partido, o PSOL, há algum tempo, também militante pela luta da defesa da saúde pública de qualidade, o Fórum Popular de Saúde. Então, é com muito pesar que nós, né, nosso mandato aí faz esse voto de pesar e profundo respeito aos familiares. E peço, senhor presidente, um minuto de silêncio em respeito ao seu falecimento. Ele era um senhor muito jovem, né? Faleceu recentemente. Então, fica na data do dia 19. Então, fica nosso profundo pesar. Obrigada. Algum outro vereador tem voto verbal? Vereador Silvano Júnior. Alô? Bom dia, presidente, em exercício, Fausto Pérez, Fausto Salvador Pérez. Bom dia a todos, bom dia à população que nos assiste pela TV Legislativa, população que nos assiste aqui na Câmara Municipal. Voto de congratulações à equipe que representou a cidade de Sorocaba, sagrando-se campeão da 63ª edição dos Jogos Regionais, a equipe de Bocha. É a sétima vez que é campeão, inclusive, semana que vem, vou trazer o pessoal aqui. Inclusive, meu irmão, o pessoal aí, mandar um abraço para o Betinho, para o Bolacha, que é meu irmão, o Cláudio, para um monte de gente. Parabéns, hein? Galvão também, um abraço, Luiz. Parabéns para vocês aí. Parabéns, vereador Silvano Júnior, que joga muita bota, né? Ei, vereador, tá bom? O vereador Pérez Regis está ausente da sessão hoje. Foi acometido aí com uma cólica renal. Fiquei sabendo agora, hein? É uma dor terrível, hein, vereador? Está aberto. Inclusive, presidente Fausto, estou falando com ele agora aqui no WhatsApp, ele estava com, realmente, agora vai ter que passar por um procedimento cirúrgico agora. Verdade. Então, começou aí com uma identificação numa pedra no rim, então fica aqui nossos votos de pronta melhora para sim, com certeza. O Pérez. Eu falei para ele isso, que ele tinha parado com isso aí, ele parou de se tratar, entendeu? Eu, graças a Deus, eu não vou ter cálculo renal, não, viu? Se Deus quiser. Melhoras aí para o vereador Pérez. É uma dor insuportável mesmo. Passei por esse procedimento também em 2015. Não é fácil, não, né? Alô, João. Algum outro vereador tem voto verbal? Vamos aí aos requerimentos. Requerimento. Não? Vereador, requerimento em destaque do vereador Vitão do Cachorrão. Informações da prefeita sobre a falta de vacina nas unidades básicas de saúde. Vereador? Por favor, Martinez. Aniversário do Henrique, ontem, do Henrico. Do Henrico? O filho do nosso ex-presidente, o Manga. E eu estou apresentando o requerimento. Dá um abraço para a avó, né? Para a Ceilange, para a avó Coruja, para o avô que deve estar aqui. Cadê o avô? Ah, tá lá. A seu Weber, lá em cima. Parabéns, parabéns, Manga. Esse pai que é sempre presente. Até o Luke anda com ele. Manga,
também quero deixar aqui a bênção de Deus sobre o seu filhinho, viu? Já fui lá várias vezes, vi ele brincando, o Luke também junto, né? O Luke junto com a gente, que Deus continue abençoando sua vida, sua família, porque você faz o bem para as pessoas e tudo que a gente planta, a gente colhe. Então, você plantando o bem, Deus vai continuar te abençoando. Meus parabéns, Manga. Deus, parabéns para o menininho lá e para toda a sua família. Vereador Fausto Pérez, Silvano Júnior, bom dia a todos que nos assistem em casa, Vanderlei Diogo, àqueles que nos assistem, um grande abraço, que Deus abençoe muito aqui nossos trabalhos, pastor Apolo. E eu vim aqui falar, Nenê, eu não sei se você teve também, imagino que sim, que é um gabinete muito procurado em questão da saúde, João Donizete. E o João Donizete também fez um requerimento. Está tendo muita reclamação, vereador Fausto. A gente estava conversando antes de entrar aqui sobre a falta de vacinas nas UBSs. Um pai me ligou, eu não me lembro o nome agora, mas uma vacina para uma criança que tem que tomar quando completa 6 meses não tinha. BCG, né, Manga? Manga também está recebendo inúmeras reclamações, vereador Hudson Pessini, todos recebendo essa reclamação, Hudson. E a prefeita entrou agora, eu quero que ela fique de olhos abertos, ela não tem culpa, porque isso já vinha acontecendo, vereador Hudson e queridos vereadores, só que isso não pode acontecer na nossa cidade. Uma criança de 6 meses sem BCG, sem outras vacinas também, são várias vacinas, pastor Apolo. Agora uma cidade de 700 mil habitantes, que está gastando milhões com o BRT e não tem uma vacina para dar numa criança de 6 meses... Isso é um absurdo. Também a gente recebe muitas reclamações daqueles remédios controlados que está faltando, aquela alimentação, alimento integral, Silvano Júnior também, em fralda geriátrica para adulto. As pessoas às vezes precisam da fralda, não têm condições, conseguem, Hudson, Pessine. Manga, consegue na justiça, às vezes através de um amigo, de um advogado, chega aqui, não é cumprida e a pessoa fica sem a fralda, sem remédios para diabético, Hudson. Também, Vanderlei Diogo também é diabético aqui, não tem aquela fita, então está faltando remédio nos postos de saúde. Então, isso aqui farta tudo, como diz o Vanderlei Diogo em Sorocaba, Manga. Isso não pode acontecer. Não é culpa da prefeita que está entrando agora, mas 700 mil habitantes gastando milhões com o BRT. Vanderlei Diogo, João tinha pedido a palavra, depois Vanderlei Diogo. Eu gostaria, e Manga também, os seus amigos vão comentar, eu vou deixar aqui. Não, Manga, ele pediu até aqui, ó. Não crie confusão. Você pare de criar confusão, o João Donizete pediu primeiro, vereador Manga. Por favor, João Donizete. Vereador João Donizete, está liberado. Depois você fala. Vereador João Donizete. Ah, obrigado, meu vereador. Obrigado, vereador Manga, por ter cedido gentilmente o seu tempo para me falar na... Você cede o seu tempo para você falar. Viu? Quais as vacinas que estão faltando? Pentavalente, que é para difteria, tétano, coqueluche, hepatite B, influenza B. DTP, que é difteria, tétano, coqueluche. Tetaviral, que é para sarampo. Parece que esse chegou. Cachumba, rubéola, catapora. BCG, que é para tuberculose. E antirrábica, que combate o vírus da raiva. Poxa. Pois bem, vereador, é bom a gente esclarecer o seguinte. Essas vacinas, elas são... faz parte da Política Nacional de Saúde Pública. Ela é comprada pelo governo federal... distribuído para os estados, que tem um controle de cada estado, que é distribuir para os municípios. Então, está faltando porque o governo federal não está fornecendo. É bom que ficasse claro com relação a isso. Inclusive, vereador, no requerimento que nós aprovamos a semana passada, no número 627, do dia 6 de agosto, e que do Vossa Excelência vem somar conosco também, seria importante, vereador, que eu pedi no meu requerimento e peço a Vossa Excelência também que cumprimente no seu requerimento, no meu entender. Claro, João Donizete. É que os nossos deputados estaduais e federais, né, no caso o Vitor e tem um outro, e o Jefferson, e os nossos deputados estaduais, façam uma ação junto ao governo do estado e façam ações junto ao governo federal
para que libere realmente essas vacinas, porque houve uma contenção de gastos, no geral, no governo federal, e foi afetado, como Vossa Excelência estava colocando, não só esses medicamentos, mas não só essas vacinas, mas medicamentos de alto diabéticos, custo, de alto que é fornecido custo, pelo fraldas. Governo do Estado e pelo governo federal, principalmente. Isso é muito preocupante, porque, por exemplo, a questão daqui não é meningite, a questão do sarampo. Matéria hoje pela manhã na televisão. Saiu aqui no jornal agora recentemente, dobra o número de casos de sarampo em uma semana. Criança com idade de 6 a 11 meses deve ser vacinada nas UBS, não, que não estava tendo. Agora tem e pode virar uma epidemia. É uma doença muito, extremamente contagiosa. Eu vi o secretário de saúde de outro município contagiosa. Dando entrevista, porque está na região toda. Em Sorocaba teve casos, vereador Manga, vereador João Donizete. Então, não pode faltar essa vacina, João. Viu? É uma condição básica de saúde pública, vereador. É uma condição básica de saúde pública. Então, nós temos que somar esforços. Vou juntar no meu requerimento. Quero dar os parabéns à Vossa Excelência de cobrar dos deputados daqui. Vamos cobrar os nossos deputados. Porque se vem aqui do... Porque essas vacinas vêm do governo federal, distribuídas pelo governo do Estado. Temos que pressionar os nossos deputados para que eles possam fazer as intervenções necessárias para fazer valer parabéns, o nosso vereador. Direito aqui. Porque é uma cidade de 700 mil habitantes e isso pode ser, como a Vossa Excelência falou, o nível de contaminação, de contágio, é muito alto, até em função da nossa população. Obrigado aí obrigado, pelo espaço. Obrigado, vereador que nos deu, João Donizete, meu amigo Vanderlei Diogo e depois Rodrigo Manga. Bom dia, senhor presidente, bom dia, senhores vereadores, senhoras vereadoras e todos aqueles que estão nos assistindo. Quero, vereador Vitão, parabenizar o senhor por esse requerimento. Requerimento que... Vereador Diogo, falta alguém dar o a tempo. A cidade está sofrendo. Diogo. Vereador Diogo. Eu tenho o costume tempo, de dizer, vereador Manga, que Sorocaba é uma fartura, que falta tudo aqui nessa vereador cidade. Vereador Manga está dando tempo. Sabemos, senhor presidente... que não é culpa da prefeita, que ela chegou ontem aí, mas infelizmente ela pegou esse abacaxi. Como ela pegou o caso Vanderlei, ontem? E o João foi Donizete detectado. Foi muito bem, Vanderlei, e você também. A questão, que é vereador, uma verba federal, então nossos deputados aqui, estadual e federal, têm que cobrar. Então, como o que, é que nós deixa temos faltar que fazer uma cidade é cobrar de 700 forte mil habitantes? Deputado, vereador Manga, que as impressões que dá aqui nessa cidade, que aqui só vem aqui para catar o voto, depois some. Daqui 4 anos, parece Copa do Mundo essa cidade aqui. Os caras só querem catar o voto aqui e depois ir embora. Portanto, deputados federais... E os que estão aqui eleitos em Sorocaba têm que cobrar também, hoje, né, vereador Vitão, eu tenho uma reunião com a secretária de saúde para tratar assunto daquela região... Todos os deputados, não estamos falando de um, estamos falando de todos, federal, estadual, tem que olhar mais para a nossa cidade, é nossa cidade que sai o nossas voto. Nossas crianças, é aqui Vanderlei, que vem pegar. Que precisam. Portanto, vereador, hoje eu tenho uma reunião, justamente vou levar esse assunto para ela. Não adianta eu falar, mas a empresa que não entregou, é geralmente isso aí, viu? Mas quem paga é a prefeitura, pastor Apolo. Eu já tive reunião lá, a secretária passada, falando assim, mas é a empresa que nós fizemos, que não tem, que não mandou. Ué, mas peraí, nós não queremos saber disso aí. A cidade não pode faltar, vereador Vitão. Portanto, eu quero parabenizar o senhor nesse requerimento, tem meu apoio, tem meu voto para esse requerimento, para ser aprovado, e dizer que essa cidade não pode continuar do jeito que está. Tenho certeza que a... prefeita Jaqueline vai olhar com muito bons olhos, como ela já está vendo ontem saiu a questão dos livros encontrados aí. É dessa forma que tem que agir na cidade de Sorocaba. Parabéns, vereador Vitão. Obrigado, Vanderlei Diogo. Obrigado pelas palavras sábias. Também temos que cobrar os deputados que vieram buscar voto aqui, os que foram eleitos aqui da cidade. Tenho certeza que algum deputado, até o Jefferson, peço atenção, que é da nossa cidade, se empenhe para cobrar isso aí, pastor Apolo. Tá bom? Tinha dado a palavra para o vereador Manga daí? Senão ele vai brigar comigo, já deixei dois. Vereador Vitão, eu quero declarar o meu voto favorável a esse requerimento, esse questionamento que Vossa Excelência está fazendo ao município, para que possa fazer essa intervenção junto ao Ministério da Saúde. Porque eu também liguei para a secretária de Saúde,
Falei, secretária, estou recebendo várias reclamações de que está faltando vacina BCG para as crianças recém-nascidas. Ela falou, ai, Manga, já pedimos para o Ministério atrasou. Então, tem que haver essa intervenção dos deputados federais aqui para Sorocaba. Nós temos aqui bons deputados federais, o Jefferson Campos, o Vitor Lipe, o Derrite, que possam fazer essa intervenção, mas tem que haver também o empenho da secretaria para que venham essas vacinas. Eu tive hoje uma entrevista na Rádio Cruzeiro e foi perguntado para mim, o Vitão, o que eu acho do BRT. Eu expliquei na rádio o que eu vou falar para a Vossa Excelência agora aqui. A administração da cidade é como administrar a nossa casa. Em outras proporções. Na sua casa, Vitão do Cachorrão, se tiver lá no seu armário feijão, arroz, tiver carne, tiver na caixinha de remédio, tiver o básico, higiene, aí você troca a sua televisão, aí você troca o seu sofá, aí você compra uma poltrona melhor, não é isso? Aí você compra um abajur melhor. É a mesma coisa aqui. Agora, se tiver faltando comida na sua casa, o senhor troca de sofá? Não. Faltando remédio, vai fazer o BRT? É a mesma coisa aqui. Quer dizer, as UBSs não têm médicos. A população chega 2 horas da manhã para ficar, para conseguir 7 horas da manhã pegar uma senha para daqui 60 dias passar no médico. É uma humilhação que acontece com a população. Lá no Carandá, eu vi que Vossa Excelência está comemorando a previsão, a possibilidade de virar o PA 24 horas lá. Tem que virar, Vitão. Tem que virar, não só lá. Lá no Júlio... Foi garantido, Manga. A prefeita garantiu que atende nosso requerimento, junto aqui com todos os vereadores, e pedido é para o povo. Vai ficar 24 horas lá. Foi a palavra da prefeita Jaqueline. No Júlio de Mesquita tem que virar. Lá no Aparecidinha tem que virar. Brigadeiro. Brigadeiro Tobias tem que virar. No Cajuru, por quê? São lugares distantes, porque se uma criança fica doente 2 horas da manhã, como que vão pegar um ônibus para vir até um PH? A UPH, como o próprio nome diz, é uma unidade pré-hospitalar. Então, houve um desmaio, infartou, um derrame, vai para o PH, tem aquela ação de emergência que antecede o hospital, eu já vou concluir, Vitão, para depois ir para o hospital. E tem que ter no bairro, nas UBS, dar esse atendimento primário. E nós estamos vendo em Sorocaba o contrário. Gastando 340 milhões de reais com BRT, que estão gastando, que está virando um transtorno lá. Aí está Vuvu, mas o Pasquini falou que até dia 15 já resolve isso, mas está um transtorno lá. Eu estive lá com os comerciantes, o vereador Renan fez sessão aí, os comerciantes estão perdendo recursos, perdendo dinheiro, perdendo... Comerciante que paga 30 mil reais de aluguel lá, com 20 funcionários, vai fechar a porta... Dá vontade de chorar o trabalhador que pega o ônibus para voltar pela Itavuvu. Então, a prioridade não está sendo feita, que é a saúde... A sua colocação da prioridade foi excelente. Primeiro, então, com a saúde, colocasse 24 horas no bairro distante, não deixasse faltar médico nos postos de saúde. Aí vamos fazer BRT, VLT, não sei o que. Isso quando a pessoa não fica 7 horas esperando o atendimento. Primeiro, saúde e geração de emprego. Então, falta dentista, falta insulina... Então, sabe, Vitão, as coisas estão ao contrário aqui na cidade de Sorocaba, e tudo isso não é falta de dinheiro, é falta de gestão. Porque se fosse falta de dinheiro, não estaria fazendo BRT. Se fosse falta de dinheiro, não teria feito aqueles 45 milhões de paisagismo, 20 milhões de publicidade, 700 mil do almoço do prefeito. Senhores, então, não é falta de dinheiro. É falta, só para concluir, presidente, só para concluir, é falta de gestão pública. Sorocaba precisa de gestão e de gestão de quem conhece o que o povo precisa. É isso que Sorocaba precisa. Obrigado, obrigado, vereador Manga. Eu agradeço a todos, peço aprovação. Presidente Luiz Santos, em exercício, agradeço a todos que comentaram e peço atenção dos deputados da região, porque vacina para as crianças e para os adultos aqui não podem faltar na nossa cidade. Obrigado. Coloco em votação. É que eu citei o Jefferson também. Vereador, é muito importante a gente falar sobre a cidade, aquilo que o vereador Manga falou. Eu assino embaixo, Sorocaba realmente precisa melhorar nessas áreas. É inadmissível, nós ainda temos falta de vacina para as crianças, isso aí realmente não pode acontecer. E quando foi falado que nós temos que cobrar os nossos deputados eleitos, tanto federal como estadual na cidade, sou realmente a favor. Mas eu acho que a nossa casa deveria fazer um requerimento, não sei se é isso mesmo, não... Okay. Os nossos deputados, nós temos 3 deputados federais pela cidade.
se nós formos somar a votação desses três deputados federais que Sorocaba deu para ele, para eles, é menos do que os aventureiros que levaram votos daqui de Sorocaba. Só o Tiririca levou mais de 20 mil votos de Sorocaba. O que, que o Tiririca fez para a saúde de Sorocaba? Nada. O filho do Bolsonaro, que levou quase mais de 30 mil votos, não fez nada. A Joyce, nunca mais vai aparecer não aqui, fez nada. Daqui 4 anos. Nós estamos cobrando os menos votados por Sorocaba. Os menos votados. Certo? E os nossos deputados aqui, eles trabalham, como já foi falado aqui pelo vereador Manga. Deputado Jefferson, Vitor Lipe, o Guerrite, têm trabalhado muito por todas as áreas de Sorocaba. Mas o que nós precisamos alertar a nossa população é que quando nós damos voto para as pessoas que não são da cidade, aí depois eles são mais votados, eles têm mais votos do que os da cidade, e aí depois os da cidade que pagam o pato. É? Porque os deputados não fazem nada. Fazem, mas só que na hora de colocar na urna, nós honramos pessoas de fora que não fazem nada. Então, nós temos trabalhado, os deputados têm trabalhado, mas aqueles que vêm de fora, a nossa população também é culpada por isso. Por que que nós damos aí mais de 130 mil votos a deputados que nunca pisaram em Sorocaba, nem sabem onde fica no mapa a cidade de Sorocaba, e depois nós vamos cobrar dos nossos que foram eleitos? Temos que cobrar? Sim. Mas só que nós temos que cobrar também da população, que muitas vezes estamos passando por dificuldade. Por quê? Porque os votos que foram para fora não estão trazendo nenhum benefício, nem para a saúde, nem para a educação, nem para a segurança, nem para o transporte, absolutamente nada. Nós precisamos ter um alerta muito grande. O ano que vem vai ter as eleições, mas daqui a 3 anos tem novamente. E que a gente possa, então, valorizar os que são da casa para cobrar os que são da casa. Senão, nós cobramos, quando eu dou o voto para outro, mas cobro da casa. Eu acho que está tendo alguma incoerência. Nós precisamos fazer, talvez, essa casa precisa funcionar. Doutor Apolo, tenho certeza que os daqui estão assistindo também. O requerimento é muito importante. A esses deputados que tiveram voto. O que você vai fazer por nós em Sorocaba? Ele fala, onde que é isso? Com certeza. Obrigado, pastor Apolo. Obrigado, vereador. Colocando em votação, vereador, já encerraram os dois tempos. Na realidade, já está indo para 3 tempos já. É, todo mundo, mas tudo bem. Vamos. É rapidinho. Então, o vereador Vitão, eu quero endossar aqui as palavras do pastor Apolo. Você vê, nós tivemos um exemplo claríssimo há pouco tempo atrás do Alexandre Frota, que nunca tinha colocado o pé em Sorocaba, foi apoiado aqui pelo Manga, agora saiu, foi para o PSDB. O PSDB agora o recebeu, né? Se elegeu pelo PSL, né? Teve mais voto em Sorocaba, e agora como é que vai se cobrar o Frota, né? O Frota que, em pouco tempo, já mostrou uma infidelidade partidária, né? Você vê, eu fui eleito a primeira vez por um partido, fiquei, depois passei para outro, estou já no 5º mandato pelo PRB. Agora, infelizmente, vou ter que me retirar do PRB, né? Vou ter que procurar uma outra legenda, porque certamente vou ter dificuldades lá. Mas... o que o pastor Apolo está falando é verdade. Agora, como é que nós vamos cobrar quem não é daqui? É verdade. Eu tenho experiências quanto a isso. Você cobrar alguém que você apoiou e que não é daqui, e ele dizia assim, olha, isso é problema seu no município aí. Se vira aí, dá o seu pulo aí. É, dá o seu jeito aí. Então, eu sempre contestava esse tipo de pensamento, pastor Apolo. Mas nada como o tempo para nos ensinar. Então, é necessário que nós trabalhemos daqui para frente, principalmente aqueles que aqui ficarem, né, para nós elegermos pessoas da nossa cidade. Obrigado, pastor Arineu. Entendeu? Vossa Excelência é o candidato, né? Tem vários. Graças a Deus. Por hora, ainda... por hora não foi eleito, mas haverá. Agradeço a Deus pelos votos, ainda... Arineu. Quase 20 mil votos. Sucesso em tempo oportuno, vereador Vitão. Obrigado, pelo trabalho, Arineu, que Vossa Excelência, obrigado, tem desenvolvido aqui em Sorocaba. Obrigado, pastor. Mas está aí um exemplo drástico, triste. Que é o caso do Frota, veio aqui, criou um problema. Então, Irineu, e o requerimento, só para encerrar, que já foi 3 tempos, era sobre a falta de vacinas. Eu sei. E é de uma. É federal, né? É federal. Agora que os nossos deputados, ouvindo aqui, ajuda com a ajuda da Secretaria de Saúde para que não falte vacina aqui na nossa cidade. Ok. Colocando em votação, então, o requerimento do Edil solicitando ao Executivo informações sobre a falta de vacina na Unidade de Saúde. Os vereadores concordam, permanece como estão, os contrários se manifestam, não havendo, está aprovado. Requerimento do vereador Martinez. Vereador Martinez, por gentileza.
Agora vou tomar uma lição. Bom dia a todos. Pastor Edneu. Bom dia. Em primeiro lugar, Rosa, você está com os projetos que foram encampados ou não pela prefeita? Eu devo receber daqui a pouco alguns projetos que foram encampados ou não pela prefeita Jaqueline. Alguns projetos a gente acabou discutindo ontem bastante em relação a minimizar a situação dos vereadores perante alguns projetos. Tipo, empréstimo do FUNPLATA. Nós não vamos, ela já arquivou. Taxa de iluminação, a prefeita também concordou, não vai mandar para cá e arquivou. Nós temos outros projetos, por exemplo, em relação ao funcionário público. A gente vai discutir um pouco mais junto com o sindicato, mas aqueles 90 dias, pastora Paula, que mudaram para 45 a licença-prêmio. A prefeita está analisando, né? E outros projetos que, na verdade, a gente sabe que seria difícil de passar aqui, no sentido de popularidade. São projetos impopulares, ela não vai mandar e arquivou esses projetos, tá bom? Agora, isso aconteceu ontem. Agora eu peço até ajuda do pastor de Santos em relação a... Eu estou pedindo a cópia na íntegra do processo administrativo referente ao convênio entre o Executivo e o SOS. Nós estamos com uma dificuldade muito grande lá no bairro, e a Fernanda às vezes fala, mas aonde tiver Santo Pop vai ter dificuldade. Mas aí é um caso especial. Por quê? Nós tínhamos, a vereadora Cíntia veio para cá e era secretária, e ela, em conversa, até tem gravado, a dizer, Martinez, que o sossegado Santo Pop não será renovado lá no local. Eu agradeço, Cíntia, mas, infelizmente, a pessoa que ficou no seu lugar, além de ter renovado, não prestou atenção à lei que eu fiz, que um novo contrato teria que submeter à minha lei de impacto de vizinhança. Eu estou pedindo esse contrato todo e estou entrando no Ministério Público em relação a essa situação. Pois não, Cíntia? Você me ajudou muito e atendendo até as mães e o Nambu, todo mundo lá daquela região. No nosso entender, quando houve toda a liberação da sua lei, 3 meses depois, nós pretendíamos que aquele local fosse provisório, aquele bairro. E nós tínhamos outras intenções, sair da secretaria em junho agora, né? Com outras intenções, a sugestão é a publicação de um novo edital que contemple a sua lei, que respeite a sua lei. Obrigado. Né? Porque nós sugerimos que este tipo de população seja atendida e promovida na zona urbana da cidade. Entendi. E Sorocaba já celebrou, tanto na saúde mental quanto na assistência social, celebrou 2 contratos com instituições, organizações da sociedade civil, que têm pleno poder para absorver essa população. Eu até quero pedir o entendimento dessa casa, que pessoa em situação de rua deva passar todas as ONGs por um novo edital, que a CIAS terá que lançar um novo edital. Depende exclusivamente do 6º andar para autorizar a CIAS a lançar outro edital. Está pronto o edital. Então, eu precisaria muito da ajuda de Vossa Excelência e do pastor de Santos em relação a essas pessoas que não têm condição. Cíntia. Não, a população está muito vulnerável. Na verdade, assim, é evidente que não tem nada a ver com o meio ambiente. Então, esse promotor do meio ambiente, que é meu amigo, mas não compete a ele, eu vou entrar na parte civil, tá? No Ministério Público, dizendo o seguinte, que não foi respeitada a minha lei pelo secretário interino que está lá, em relação a ele assinou o contrato e não observou as situações que Vossa Excelência me expôs e eu concordei. Isso. Portanto, eu acho que
O mínimo que eu tenho que fazer é respeitar a lei. Fazer a denúncia aí. Né? E exigir a... Se pra... Vossa Excelência concorda, sim, se ele... É, o que acontece é que a SAGE deve ter exarado também um parecer e a Cefaz, em razão da situação econômica para lançar o edital, enfim... E a demora do atendimento. É que foi outro contrato, não foi prorrogado o que existia. Então, eles assinaram outro contrato sem observar a lei existente. Podia ser prorrogado por 30 ou 60, mas deve ter havido... Eu passo meu tempo para o senhor. Obrigado. Para a Vossa Excelência. É, o que deve ter havido é a sugestão em razão da situação econômica da... ali. Então, Cíntia, porque, assim, quando você estava lá, era mais fácil. Eu, na verdade, não tenho... não conheço... o secretário interino que está lá. Mas várias vezes você me questionou, inclusive dando situações em que eu pudesse facilitar a vida daqueles munícipes da Vila Rica. Né? Sem dúvida. Nós fizemos praça, fizemos pregão lá, não tem condição de uso. Não tem condição de utilizar. O posto de gasolina Nambu não aguenta mais. Ele esteve junto aqui, até mandou um abraço para você. Obrigada. Dizendo assim, você sempre nos ouviu, né? E, sempre nos reunimos para apoiar a população ali. E a população não aguenta mais, Cíntia. Não, eu sei. E conta comigo, mas o Jefferson, que é um servidor que está na CIAS, ele é muito acessível, uma pessoa muito inteligente, muito disponível. Mas, com certeza, eu posso dizer algum que parecer, ele deve ter recebido, através de um parecer, a decisão. E ele cumpriu. Né? Tá, mas certo. Eu me coloco à disposição para ser a interlocutora. Eu tenho agradeço, certeza. Eu agradeço. A população não aguenta mais. Pastor de Santos. Eu, antes de tudo, parabéns. O senhor foi na reunião, estive, inclusive. Tem acompanhado também. A sua mãe também, a nossa querida Ana Paula. Ana Paula. Tem acompanhado brilhantemente lhe representando. E o que se vê é aquilo que nós já preconizávamos há muito tempo. Há muito tempo. Quando Sorocaba, eu vou bater mais uma vez nessa tecla, porque foi o que funcionou, vereador Martinez. Sorocaba tinha uma rede de proteção, onde cada entidade tinha uma atividade específica e funcionava. É. Funcionava a rede. Aí vieram essas redução de... políticas, aí veio a política da redução de dano, de danos, do estilo de vida, dos direitos dos manos, que eles têm, é o estilo de vida deles. A pessoa numa condição subhumana e vem alguém com uma mentira miserável dizendo que é estilo de vida, morando no, debaixo da ponte, nas casas abandonadas. Não, nós temos que respeitar o estilo de vida deles. Aí, depois de tudo isso, agora estávamos voltando para a montagem daquela rede, porque não adianta montar centro pop em lugar nenhum. Se coloca nas chácaras, eles não vão. Se coloca numa mancha urbana, ninguém aguenta, porque eles só querem ser atendidos e não adianta. É você oferecer um tratamento, um programa adequado para eles, não adianta, eles só querem dinheiro, que é para comprar o que eles querem, entendeu? Infelizmente, a população ainda não entendeu que ficar fazendo essa distribuição de comida e de roupa e de cobertor, você acredita que era 11 da noite, uma pessoa me ligou, vereador Marnês, dizendo assim, ô pastor, para onde eu posso levar uma doação de comida? Escuta essa, Diogo. Para onde eu posso levar, porque nós oferecemos, os mendigos não querem mais, já estão com a barriga tão cheia que não estão aceitando. É tanto grupo distribuindo comida. Já pensou, Irineu? Ele disse, nós estamos agora aqui com quase 100 pãezinhos recheados. Com não sei... E para onde eu levo? Eu digo, levo lá para o SOS, se for o caso. É um absurdo o que estão fazendo, dizendo que estão ajudando, não estão ajudando nada, estão atraindo mais e mais pessoas para Sorocaba. E nós estávamos já reorganizando aquela rede que funcionou, incluindo uma ação que eu criei chamada Vale Cidadania, que ia tirar a esmola em Sorocaba. Então eu conto com a ajuda do senhor. Então, nós estamos nesse aqui, sentido, o que precisar, a Cíntia está me orientando comigo, também. Nós vamos estar juntos. E minha assessoria está bastante atenta a essa situação. Oi, pastor. Eu queria apenas fazer um comentário nessa linha que Vossa Excelência falou a respeito
de que todos os grupos querem agora distribuir, agora não, distribuir alimentos para os mendigos, vários grupos. O grande problema é que ninguém se atentou, eu não digo todos, mas alguns usam esse trabalho como pano de fundo para poder continuar se beneficiando de alguns instrumentos do Estado. Ah, tá. E é por esta razão que há necessidade de alguns grupos, não digo todos, que fique bem claro aqui aos petistas de plantão, aos esquerdistas de plantão, que eu não estou falando de todos. Eu cedo meu tempo a Vossa Excelência, se for, estiver falando como... Já tá foi, meu Deus. Então, o senhor pede a palavra, eu não, só vou agradecer. Era só isso que eu queria dizer, só concordar com Vossa Excelência. Alguns grupos, e alguns até poderosíssimos, usam o trabalho social como pano de fundo para continuar o seu trabalho, se beneficiando dos instrumentos do Estado. Passou. Eu agradeço, pastor Irineu, pastor Luiz Santos, vereadora Cíntia. Eu quero justificar esse requerimento. Na verdade, tem vários vereadores que sempre entram no Ministério Público reclamando da sua lei. Eu nunca fiz isso no sétimo mandato, mas eu vou fazer isso agora, em relação, assim que venha o contrato, se eles não se justificarem no sentido de fazer com que aquela população do bairro da Vila Rica, Sergesp, toda aquela região, sejam poupados da situação de risco em que vários estão fechados dentro da sua própria casa por não conseguir nem sair na rua. Nós tínhamos isso no Jardim Sando, o pastor de Santos esteve lá várias vezes também, foi retirado, mas a Vila Rica não merece todo esse transtorno e tem condomínios também que não está com dificuldade até de poder entrar dentro de sua própria casa. Muito obrigado. Tá certo. Vamos colocar em votação o requerimento 1726, vereador José Francisco Martinez. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que não concordam se manifestem. Requerimento aprovado. Vamos colocar em votação, em bloco, todos os requerimentos não destacados. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que não... Tá. Abri o painel para a ordem do dia. Não, mas é avançada a hora, vereador João Donizete, são 10h25. Desculpa, peraí. Como é que é? Está aberto o microfone, vereador. Eu tenho destaque. Tá. Não, entendi. Eu coloquei em votação em blocos não destacados. O senhor está destacando qual o requerimento? Então, Vossa Excelência tem que consultar os vereadores quais os requerimentos que eles querem. É o que eu estou perguntando. Ah, então. Não, tá bom, desculpe. Não, só estou lembrando. Desculpe. Não, com certeza. Vamos lá. Qual o vereador? Requerimento 1725. Obrigado pela lembrança, vereador. 1725/2019. Tá, realmente ele não estava em destaque, o senhor está destacando agora. Não, estou pedindo destaque agora. Mais algum outro? Tem mais. Requerimento 1733. Certo. São esses dois, senhor presidente. Tá ok, está colocado em destaque. O vereador Vanderlei Diogo. Senhor presidente, o 1731 também solicitei destaque nele. 1731. Tá, vai colocar em destaque, daí fica para a próxima sessão. Pode... nós temos que respeitar aqui um minuto de silêncio. Eu peço a todos os vereadores que fiquem em pé.
Onde abriu o painel para entrar na ordem do dia? Senhores vereadores, colocar a presença para a gente entrar na ordem do dia. Vereador Anselmo, vereadora Cíntia, vereador Engenheiro Martinez, vereador França. Vereador Irineu Toledo, pastor Luiz Santos. Havendo o número regimental, na ordem do dia, 47ª sessão ordinária, realizada no dia 20 de agosto, veto, discussão única. Veto total ao projeto 23/2019, projeto de lei 183/2019, autógrafo número 171/2019, de autoria do vereador José Francisco Martinez, revoga o artigo 2 da lei 11.928, de 29 de março de 2019, e repristina o artigo 15 da Lei 11.461, de 8 de dezembro de 2016, que dispõe sobre o uso de vias públicas, espaço aéreo do subsolo para implantação e passagem de equipamentos urbanos destinado à prestação de serviços e infraestrutura por entidades de direito público e privado e da outras providências. Votação a maioria absoluta para rejeitar o presente voto. Tem o parecer da Comissão de Justiça, que é pela rejeição. Vereador Martinez vai falar do projeto, do veto. Senhor presidente, em primeiro lugar, o veto, nós demos a constitucionalidade dele anteriormente pelo seguinte, ele obriga o SAI a pagar, a prefeitura a pagar toda a parte de infraestrutura do SAI. Isso inviabiliza a expansão das redes do SAI. Eu acabei, era uma lei minha, e que ela foi modificada, eu não havia percebido, e daí nós fizemos retroagindo a esse artigo. Simplesmente é constitucional, não tem nada errado. Na verdade, errado é fazer o SAI pagar para a prefeitura. Então, é nesse sentido que eu peço que não recebam o veto, porque ele é constitucional, o projeto, ele só represtina um artigo, só isso. Não ao veto. Não ao veto. Deixa eu ver aqui. Presidente, mas o parecer da Comissão de Justiça é pela legalidade. Rejeição do veto. Então, para rejeição, não ao veto. Não ao veto. Não ao veto. Ah, tá. Você lembra que o senhor defendeu, me ajudou na época? Lembro. Até rejeição, agradeço muito. É que eu entendi mal o que você falou. Não, tá bom. Que era para não acolher o veto. Então, não ao veto. Sim ao veto. Vereador Iara. Não ao veto, não ao veto. Isso. Não ao veto. Pois não, vereador. Está aberto. Hoje eu estou aqui no Nenê Silvano. Microfone da vereadora Yara Bernardi. Obrigado, Nenê. Na época, vereador o senhor França. Me ajudou a aprovar esse projeto. Acho que o senhor poderia, eu não estava aqui nessa época, o senhor poderia explicar a intenção do seu projeto. A intenção é o seguinte, qualquer aquele que o senhor apresentou aqui nessa qualquer Câmara. Qualquer carrinho de cachorrão, paga ISS, todos os lugares pagam isso. Quando nós fizemos o projeto para que a parte elétrica, que usa os postes, as concessionárias Vivo, Claro, tudo isso, que pague também, porque se a população paga, eles também. E se usam os postes isso. E nem sequer trocam a fiação, isso. E o desastre exatamente. Que é... Então, o que a gente fez, que eles paguem a utilização do espaço... com o ISS, quem assim estendeu como isso? Um. E quem estendeu isso ao SAI? Então, na verdade, assim, eu me preocupei em não colocar a autarquia, né? A empresa pública não, porque a autarquia é diferente de empresa pública. E daí, na verdade, esse artigo, ele ficou valendo na publicação da lei, colocaram lá na redação, não aqui, mas foi colocado, que a autarquia pagaria. Daí o Rony me procurou... Não valeria para a URBS também? Não, a URBS é empresa pública, né?
ela pode ter renda, cobra, passagem e tal. A autarquia não. Daí o Ronald me procurou e falou: Martinez, eu fui chamado no Ministério Público porque eu estou pagando pelo espaço dos canos que passam no solo. Falei: olha, eu já percebi isso e a gente represtinou a lei, né? Então, a lei acabou sendo represtinada e aprovada. Só que daí o Eric entende de uma outra forma, na verdade é o Eric com o Ronald, né? É uma disputa ali dos dois, e o Ronald é que está com um processo aberto em relação a ter pago à prefeitura 3 meses. Entendi. E essa lei represtinando acaba a ação. É nesse sentido também. Tá o bom? Assunto da efetivação do projeto de lei cobrando das empresas, por exemplo, de iluminação, então, passagem e essa fiação parte, toda. Ela cobre, esse ISS cobre a taxa de iluminação que a população teria que pagar. Sim, mas as empresas de energia, por exemplo, estão pagando? Ou elas recorreram? A lei valendo agora, elas têm que... É que a lei não está valendo no momento, né? Ela foi vetada. Então, estará valendo? Estará valendo hoje com a derrubada do veto. Esse assunto, se eu me lembro, ele foi parar no Supremo Tribunal, porque as empresas de energia não querem pagar. Não querem, pelo uso. Que elas usam, só que elas cobram da Vivo, da NET, de todo mundo que usa o poste. Elas cobram, mas não querem pagar o espaço. Não dá utilizado. Um retorno ao contribuinte nenhum, né? Não, nenhum, pelo contrário. Nem trocar os fios que pelo ficam contrário. Pendurados, caindo pelas ruas. E isso não aumenta a alíquota de quem paga a sua energia, porque energia é com outra... É decidida nacionalmente. Isso, tá certo? Eu agradeço aos vereadores que votarem e agradeço o pastor Irineu, que era líder nessa época. Está pedindo a derrubada do veto. Isso. Colocar em votação, então. É no painel, né? Abriu o painel para votação. Encerrar a discussão. A votação é não ao veto. Encaminhamento. Vereadores, estamos em processo de votação, né? Solicitamos a presença de todos os vereadores aqui no plenário para votar. Vereador Silvano Júnior, vereador Rodrigo Manga. Esse projeto ele precisa de 14 votos. Nós temos duas ausências aqui hoje, né? O presidente Fernando Dini e também o vereador Périx Regis. Então, convocamos os vereadores para que venham para o plenário.
Encerrada a votação. Veto rejeitado. Veto total ao projeto número 26/2019, ao projeto de lei 92/2019, autógrafo 190/2019, de autoria da vereadora Fernanda Garcia, institui no âmbito do município de Sorocaba a campanha de enfrentamento ao assédio e à violência sexual. Votação maioria absoluta para rejeitar. Presidente vota. O parecer da Comissão de Justiça é pela rejeição. Vereadora Fernanda Garcia. Obrigada, presidente. Esse projeto ele foi aprovado nessa Casa de Leis por unanimidade, né? Ele trata aí de campanha de enfrentamento à violência, né, contra as mulheres, que nós temos altíssimos dados anuais aí em relação às mulheres que sofrem violência doméstica, violências nas ruas. Então, esse projeto ele vem para que a prefeitura faça o que é obrigado na lei federal, Lei Maria da Penha, que foi aprovada em 2006. Inclusive, esse ano, esse mês de agosto, né, faz aniversário da aprovação da Lei Maria da Penha, onde ela coloca que os municípios, as redes de apoio, façam campanhas aí para o enfrentamento da violência doméstica. Esse projeto ele foi aprovado, essa casa ela deu pela constitucionalidade. Não vejo o motivo real da prefeitura ter vetado esse projeto, que ele é importante, porque ele trata aí de uma campanha. O que são campanhas? Campanhas são divulgações para proteger a vida das mulheres. Então, esse projeto ele é importante. Eu peço, né, ao plenário que possa rejeitar esse veto, então, pela votação, não. A justificativa do prefeito, ele coloca que seria de iniciativa do prefeito. Sim, a campanha. E daí é importante o vereador Dr. Hélio Brasileiro, sim, com certeza, vereador Dr. Hélio Brasileiro, disse qual foi a justificativa da prefeitura. Foi pela inconstitucionalidade, dizendo que é de iniciativa da prefeitura. E nós sabemos que é uma campanha, né? Então, campanha, nós podemos, são diversos projetos que já foram aprovados com esse intuito. A vereadora Yara pediu a parte. Obrigada pela pergunta, vereador. Eu não consigo encontrar uma justificativa para o veto dessa, talvez porque seja da Fernanda, porque a Fernanda era oposição, mas o tema está na pauta de leis federais. Esse assunto tem que ser tratado nas escolas, principalmente a prevenção. E a gente vê muito hoje, vereador Hélio, até os relacionamentos violentos entre adolescentes. Isso pode se perpetuar depois num namoro, depois num casamento, relacionamentos violentos entre adolescentes. As crianças, por exemplo, que convivem num lar violento, que a mulher é agredida, é tratada de forma violenta, seja das mais variadas formas de manifestações de violência. Então, a Lei Maria da Penha, que eu tive a honra de participar da sua elaboração e aprovação como deputada federal, ela prevê essas políticas e campanhas de prevenção, alertando, sejam meninos, meninas, relacionamentos violentos, famílias envolvidas em ambiente familiar totalmente desregrado e violento, em que as próprias crianças estão submetidas. A vereadora Fernanda fala numa campanha municipal que atinge os mais diversos setores. Eu falo de um setor muito importante, que é essa prevenção já ser aprendida nas escolas. Tantas outras campanhas se fazem com as crianças, desde prevenção à dengue e outras coisas, porque não essa que é tão... É até de difícil você falar, mas, num ambiente escolar, o assunto tem que ser debatido. A gente vê e conhece muitas vezes como professora, sabe da vida daquela criança, porque muitas vezes ela não vai bem na escola, porque ela tem atitudes intempestivas diferenciadas das outras crianças, e muitas vezes até as escolas sabem o que ocorre dentro do ambiente familiar. Sempre se quer dizer que a família é um ambiente de paz, nem sempre é, não. Para as mulheres, muitas vezes para as crianças, são ambientes violentos. E uma campanha contra essa, explicando o que é o assédio sexual no campo do trabalho, por exemplo. Como ficam, principalmente, as mulheres, a lei federal
e fala do assédio sexual, também é de minha autoria, que tornou crime no Brasil o assédio sexual, que não era. Não era, não existia essa. Foi difícil, um debate nacional. Implicava tantas bobagens que foram ditas, mas no ambiente de trabalho, um dos ambientes mais propícios, onde tem as relações de poder, para que ocorra o assédio sexual, que hoje nós temos claro na legislação brasileira que é crime. Não só no campo do trabalho, mas as relações escolares, onde existe a questão da hierarquia entre as pessoas. Pessoas que podem ser submetidas ao assédio sexual porque têm poder e hierarquia sobre outras pessoas, não só sobre mulheres, mas também homens, crianças. Então, essas legislações deveriam ser de conhecimento de todos. Campanhas públicas. Hoje a gente ouve casos tão escabrosos de violência contra a mulher, morte, feminicídio, que poderiam ser prevenidas. Muitas vezes não se leva em conta as ameaças, vereador Hélio. Sempre esclareci nos debates todos que eu pude participar, e até hoje a gente participa, nos trabalhos do Conselho Municipal dos Direitos da Mulher, que as ameaças podem se concretizar. E as ameaças têm que ser levadas a sério. Ninguém fala brincando, eu vou te matar. Se fala é porque tem intenção. E se achar as condições, pode acontecer esta tragédia, que são os números do feminicídio no Brasil. Até esta campanha nacional que fala da campanha, fala da prevenção da violência sexual, dos casos de estupro, tudo isso são medidas preventivas que têm que ser alertadas com campanhas públicas. Então, não consegui achar um motivo para que o prefeito Crespo tivesse vetado a sua proposta. Aliás, que já deveria ser política pública na cidade. É isso. Bom, algum outro vereador vai discutir? Não? Vou colocar em votação. Encerrar a discussão, colocar em votação. Abre o painel para... Vereadora Cíntia. Eu quero parabenizar essa casa, a vereadora Fernanda. A Yara e eu estamos assim, antes da vereadora Fernanda nascer, nós já trabalhávamos com esse problema da violência contra a mulher, porque nós sabemos que essa questão deve ser trazida à baila, né? Ela não pode ficar mais nas paredes do lar. Toda a questão da violência doméstica nessas campanhas serão incentivadas pelas crianças aos pais. Então, deixará de ser um tabu a violência que permeia a relação entre os pais dentro do lar conjugal, onde deveria ter o amor, a compreensão, o carinho, o diálogo, tem muita agressão. Então, através da criança, a mãe certamente vai se fortalecer para fazer a denúncia do que acontece na vida privada. Tem o nosso apoio e eu peço o apoio da casa toda, Fernanda. Esperemos que essa campanha se transforme numa ação dentro da escola, mas que seja uma cadeira de educação sexual, onde se fale abertamente sobre os problemas das violações, sobre os problemas psicológicos e transtornos que vai trazer para a vida humana, não para um tempo, mas para toda a vida. Parabéns, vereadora. Tá certo. Bom, encerrada a discussão, abre o painel para votação. O encaminhamento é não ao veto. Não sei. Justificativa de voto, eu votei não ao veto, porque nesse projeto está contemplada a minha emenda também, e nós somos contra todo tipo de assédio de violência contra a mulher, certo? Não ao veto. Vereador João Donizete. Cadê o vereador João Donizete, por gentileza, seu voto?
Pode encerrar o painel. Fica rejeitado. Projeto, veto total, projeto 27-2019, ao projeto de lei 32-2019, autógrafo número 194-2019, da autoria do vereador Péricles Regis Mendonça de Lima, que dispõe sobre incentivos e benefícios fiscais para melhorias nos bairros e lagradouros e da outras providências. Votação, maioria absoluta para rejeitar. O presidente vota. O parecer da Comissão de Justiça também é pela rejeição. Como o vereador Péricles Regis está acometido aí com uma cólica renal, o vereador Hudson Pessini vai defender aqui a rejeição do veto. Bom dia, vereadores e vereadoras, presidente Fausto. O vereador Péricles, ele já tinha entrado em contato comigo ontem, que ele estava sentindo dores, e no fim hoje ele está passando por um procedimento cirúrgico. Essa lei, na verdade, que ele fez e foi vetada, ele esteve na semana passada com a prefeita, porque ela, a lei sozinha, ela não prosperaria, e era necessário uma regulamentação. E ele esteve numa reunião ontem, na semana passada, com a Jaqueline, essa regulamentação, um papo produtivo, né? Não foi lá para pedir nada, simplesmente para trabalhar pela manutenção dessa lei, e isso ficou acertado lá. Então, agora, com essa conversa que teve com o Executivo, a lei pode ter o veto derrubado tranquilamente, que ela vai ter como prosperar. E mais um projeto de lei que vem naquela linha de incentivos fiscais para gerar para fomentar a economia e também melhorar a situação de emprego na nossa cidade. Então, pois não. Vereador Hudson, fico feliz de saber nesse particular, mas a minha dúvida era o seguinte: não seria melhor acatar e ela mandar igual? Não ficaria mais fácil, evitaria risco? Não, ela... Ela não vai entrar com a dinheiro. Não, então, ele já foi conversar. Ah, então tá certo. Tá tudo redondinho, então tá, okay. E eu posso avalizar isso aí. Ah, tá? Então ok, mas isso não impede que alguém entre com pedido de adin. Sim, mas é da prefeitura, a prefeitura é vai acatar. Ao passo que se ela encaminhasse, já não teria esse problema, é isso? Mas acho que não vai ter... A lei não é complexa. É uma coisa simples de que determinaria uma regulamentação do Executivo. Não, eu parabenizo o vereador Péricles e mando meu abraço, Péricles, e minhas orações para que tudo possa transcorrer bem aí. Eu sei o que é ficar afastado aqui, mas a minha preocupação é essa. Mas se ela se comprometeu. A não entrar com a DIN, aí sim, aí não, nós podemos pode ficar tranquilo. Porque é uma excelente lei, parabenizo e vamos votar para pela que ela do tenha sua continuidade. Obrigado a todos os vereadores. Encerrar a discussão. Abriu o painel para votação. O encaminhamento do vereador Hudson Pessini é não ao veto. Quando os vereadores estão votando, cumprimentar aqui o nosso amigo Walter, lá da Feira do Produtor. Walter, seja bem-vindo aqui no plenário da Câmara. Pedro, do jornal Zona Oeste, também presente aqui com a gente, muito obrigado. Registrar também a presença do Arnô Pereira, ex-vereador, também presente aqui no plenário da Câmara. Arnô, seja bem-vindo aí. Aberto o painel para votação. Silvano Júnior. Vereadora Cíntia de Almeida, vereadora Iara, vereador Irineu Toledo, vereador Pastor Luiz Santos, não aceitou seu voto ali, coloca novamente. Vereador Irineu Toledo, vereador Anselmo Neto, fala para o Irineu também fazer o mesmo. Ajuda o Irineu aí, ó, tá com um probleminha na maquininha dele, ó. Pode encerrar o painel.
Fica rejeitado o veto. Veto total número 29/2019 ao projeto de lei 181/2019, autógrafo 195/2019, de autoria do vereador Renan dos Santos e João Donizete Silvestre, institui o programa Refúgios da Biodiversidade no município de Sorocaba e dá outras providências. Votação de maioria absoluta para rejeitar. Presidente, voto. O parecer da Comissão de Justiça é pela rejeição. O vereador vai comentar do projeto, do veto? Vereador João Donizete? Só um minutinho, peraí que eu vou falar no projeto. Está aberto o microfone. Bom dia, presidente Fausto Pérez. Bom dia, vereadores e vereadoras. Rapidinho, vereador. Na verdade, não ao veto. A justificativa do executivo, assim como no projeto da vereadora Fernanda, é uma justificativa descabida, dizendo que é de iniciativa do executivo. Nada. Essa casa tem poder para regulamentar esse tipo de serviço, que é de exatamente preservar, né, aí a nossa biodiversidade, sobretudo na margem do rio Sorocaba. Esse, inclusive, foi um projeto construído junto com especialistas da área. O ex-vereador desta casa, vereador Gabriel Bittencourt, deu uma grande contribuição para mim, para o João Donizete, que é um projeto de não deixar roçar nas margens do rio, sobretudo. Uma parte, vereador. Então, não houve. Não, uma parte com Vossa Excelência, só para dizer que, inclusive, o atual secretário do Meio Ambiente é favorável, porque, na verdade, ele, inclusive, nos orientou e nos ajudou na questão da elaboração desse projeto. E, conversando informalmente com ele, ele concorda realmente e que hoje, rejeitando esse veto, que, como Vossa Excelência colocou, não tem embasamento legal para que nós não pudéssemos fazer uma lei como essa, é uma lei importante, sim, e que vai dar condições de melhorar a biodiversidade nas matas ciliares e não só na faixa ciliar dos cursos d'água da nossa cidade, em especial do rio Sorocaba, que vinha sendo roçado indevidamente, impactando muitas vidas de animais, né, que é ali do entorno. Então, o argumento que foi usado, que Vossa Excelência destacou bem, são dois, três artigos da questão das funções da Secretaria do Meio Ambiente, não se sustentam, tanto é que o parecer jurídico é pela inconstitucionalidade. Então, vamos em frente e deverá ser acolhido agora o projeto de lei pela nova Secretaria do Meio Ambiente, que vai publicar e vai fazer vigir aqui na nossa cidade. Com certeza. Obrigado, vereador. Obrigado, vereador João. Não ao veto, presidente. Encerrada a discussão. Abre o painel para votação. Vereadores, vamos dar uma aceleradinha na votação para a gente conseguir encaminhar a pauta aqui. Você tem um projeto importante também para a gente colocar em votação ainda hoje. Não, Alberto, vamos com o presidente, está bravo. Vamos lá, vereador. Vereador Martinez. Vereadora Yara. Está do lado da maquininha, Yara. Obrigado. Vereador Vitão do Cachorrão, Silvano Júnior. Sempre os mesmos, né, mano? Quero ver essa braveza toda em casa, hein, Fausto? Quero ver essa braveza toda em casa. Pode encerrar o painel. Rejeitado. Matéria remanescente da 46ª sessão, primeira discussão, projeto de lei 233/2019, vereador Anselmo Rolim Neto, institui no calendário oficial do município de Sorocaba a Semana Municipal da Saúde Mental e da Outras Providências. Em discussão, vereador Anselmo Neto. Bom dia, senhor presidente, vereadores e vereadoras. Como eu estou sem voz, eu não poderei discutir. Além da Semana da Saúde Mental, acho que eu vou fazer a saúde da garganta também. Então, eu peço desculpa aos colegas e peço aprovação. A vereadora Fernanda, que estava falando na última sessão, se ela quiser terminar, fique à vontade, mas eu estou sem voz, não consigo falar, senhor presidente. Estou sem voz.
Estou querendo ficar igual o vereador Renan. Exagerei na dose. Obrigado. Obrigada, vereador Anselmo. Espero que melhore da voz, que possa continuar para debater aí. Vereador, esse projeto, ele traz aí, como eu falei na última sessão, ele é importante que traz um debate que nós defendemos aqui, que são de debates, discussões, campanhas para serem debatidos todo tipo de assunto que está entrelaçado cotidianamente com a população, que faz parte da vida da população. E quando debatemos uma Semana Municipal da Saúde Mental, nós debatemos como que esse ser humano, tanto na fase da infância como da adulta, ele vem sendo tratado pelo governo municipal através de políticas públicas. Porque nós estamos no parlamento, nossa obrigação aqui é fiscalizar as políticas públicas do governo municipal. Por isso que nós batemos tanto, por isso que o nosso mandato questiona tanto o governo municipal em relação a uma ação prática de efeito na vida das pessoas que venham trazer um resultado positivo. E daí, como eu estava falando na última sessão, em relação, presidente, às crianças que têm algum problema, alguma deficiência mental, que não tenha sido diagnosticada pelo profissional de saúde, nós temos um prejuízo na formação, no aprendizado cognitivo dessa criança. Porque quando a criança ela tem aí uma avaliação clínica, logo de início, ela consegue ampliar isso, a ação, né, de resolver essa situação, ela consegue, com medicamentos, com exercícios, ela consegue avançar na deficiência que ela tem e procurar outras habilidades, que esse é o objetivo, né? Nós, seres humanos, temos várias habilidades aí e cada um consegue despertar melhor. Se nós temos hoje no município falta de psicólogos, vereadora Apolo, falta de psicólogos, qual que é a ação hoje da prefeitura? Se nós temos na educação infantil, no ensino fundamental, que é prioridade, porque é quando a criança começa a alfabetização, nós vemos aí que tem vários dados de analfabetos funcionais. Por quê? Porque no período não teve um diagnóstico, não teve um empenho, não teve um formato de aprendizado que lhe proporcionava corrigir e avançar nesse âmbito aí da dificuldade. Então, o que nós precisamos aí com essa semana é valorizar esse espaço e cobrar que haja contratação de mais profissionais da educação preparados para identificar, mas também psicólogos, tem psicopedagogos. Nós temos aqui o Centro de Referência de Educação, que não é centro de referência na cidade. Virou apenas um prédio que está abandonado lá, que hoje é a Secretaria da Educação, vereador Luiz Santos, mas que não funciona como centro de educação, nem de formação e nem para auxiliar as crianças que são enviados vários pedidos para que os orientadores pedagógicos, para que a Secretaria da Educação tenha uma ação mais efetiva em relação a essas crianças. Eu conversei com vários professores, daí é muito triste esse quadro. Tem crianças que, na primeira série, o professor foi lá, fez um laudo, fez uma recomendação à Secretaria da Educação, dizendo que a criança precisaria passar com um psicólogo. Essa criança passa a primeira, segunda, terceira, quarta série e não houve nenhum atendimento. Ela vai para a quinta série, daí uma escola estadual, muitas vezes, e novamente começa o processo, mas ela não é atendida na UBS, na Unidade Básica de Saúde, ela não é atendida na escola, ela fica alheia, o seu direito é privado, ela tem uma violência no seu direito. Então, essa semana ela não vai resolver, é óbvio, né? Mas ela traz aí o debate. E para que a gente discuta e debata isso mais a fundo, porque as crianças são as nossas, as futuras gerações, né? Serão aí os governantes do país, serão os produtores. Então, nós somos, se nós não priorizarmos a educação, o que nós teremos no futuro? Então, acho que esse
é um debate importante, tem que ser colocado, não só na criança, mas também quando as crianças ela está na fase adulta, o problema ele permanece. Então, temos que tratar logo na raiz, no início da infância. Então, eu apoio esse projeto, votarei sim e parabenizo o vereador Anselmo. Obrigada. Pediu primeiro. Bom dia, senhor presidente, vereadoras, vereadores, todos que nos acompanham. Só acrescentando, vereador Anselmo, mais uma vez parabenizando pela propositura de Vossa Excelência, lembrar o conceito amplo que é saúde mental, como tão bem colocou também aqui a vereadora Fernanda. Eu diria que na área de doenças psiquiátricas, a grande maioria dos pacientes estariam nos quadros hoje, depressão e transtorno de ansiedade. E nós temos que o tratamento de depressão e transtorno de ansiedade se faz através de três colunas. Um, medicamento, que em última análise é uma trégua, para dar uma trégua para esse paciente poder recuperar o desajuste que aconteceu, o desando que aconteceu, mas, principalmente, atividade ou exercício físico, esse é o termo correto, exercício físico e psicoterapia. Então, não se pode focar em saúde mental única e exclusivamente pensando na imagem do médico. É importantíssima, porque é o profissional que pode prescrever o antidepressivo, é o profissional que pode prescrever, com muita cautela, eu sempre falo, os ansiolíticos, mas não podemos esquecer a psicoterapia e o exercício físico. E, em se tratando de exercício físico, nós expandimos também para todas as outras doenças. Então, se nós quisermos tratar hipertensão arterial, se quisermos tratar obesidade, se quisermos tratar diabetes, enfim, todos esses problemas de saúde pública, temos que investir em exercício físico, que era uma bandeira defendida aqui pelo vereador Rafael Militão e que torço para que logo esteja de volta a essa casa para representar bem o setor da educação física, né, como profissional de educação física que é. Então, para não me prolongar muito, seria isso, parabenizar o vereador Anselmo e dizer que tem o meu voto, parabenizar também pela fala a vereadora Fernanda. Pela atenção de todos, obrigado. Vereador Anselmo, antes de tudo, parabéns pelo seu trabalho. É para encerrar já? Ah, tá. Parabéns pela sua proposta. A vereadora Fernanda estava falando do Centro de Educação. Eu acompanhei desde o início, desde a proposta, na época do Dr. Vitor Lippe. Eu era presidente da Comissão de Educação. Acompanhamos a implantação, um projeto belíssimo, doutora, para todas as crianças que fossem identificadas com algum tipo de transtorno, alguma dificuldade na aprendizagem, os utensílios, lá foram feitos utensílios adequados, com peso adequado, que facilitasse o uso pelos alunos, e assim por diante. E hoje eu vejo com tristeza que toda aquela estrutura basicamente perdeu sua razão de ser. Não é? É uma secretaria de ensino, que erroneamente é chamada de educação, e que está lá e já não se vê a finalidade que originalmente era preciosa, era de um valor muito grande, no que diz respeito à atenção a esses indivíduos que têm todo o direito e merecem uma atenção muito especial para o seu desenvolvimento, para a sua vida. Portanto, vereador Anselmo, eu espero que essa sua proposta, muito rica, muito preciosa e importante e necessária, ela seja colocada em pauta, de maneira, eu sei que você é um lutador nessa área há muitos anos, não só pela tua experiência pessoal, mas porque tem um coração voltado para essas causas e essas bandeiras. Eu só espero que realmente tenha... encontre guarida na administração pública e tenha atenção
a atenção. E que não venha aqui com essa história que não é iniciativa de vereador fazer, porque se é da administração, por que não fizeram até agora? Por que deixaram que uma estrutura como aquela do Centro de Referência em Educação perdesse muito, muito dos seus objetivos originais, né? Como acompanhamos desde o início. Meus parabéns, conte com o nosso voto e que Deus abençoe toda essa turminha aí, todos aqueles. Eu luto por uma creche da segunda idade, já mandei emenda, estamos trabalhando, que é aquele pessoal... vereadora Cíntia e ex-secretária, é o pessoal que chegando aos 18 ou até os 21 perdem a cobertura do Estado e a família enfrenta um problema seríssimo. Precisávamos ter aí uma creche da segunda idade, como eu tenho chamado, para quê? Para que pudesse haver a continuidade dessa atenção especial para com esses indivíduos, cidadãos e cidadãs de direito. Queria falar, vereador? É só um comentário bem rápido, senhor presidente. Agradeço, vereador, porque eu quero sugerir que essa família dirija-se aos Centros de Referência em Assistência Social. Lá, elas celebram, confeccionam, se situam na cidade, são cadastradas. E lá, neste cadastro, existe uma série de benefícios que a família pode se valer para enfrentar esta fase, que não é adolescente, não é idoso, não é adulto, né? Está numa fase de transição. Mas que precisa de uma atenção muito especial. Aí, né? Eu sugiro. E se houver na família alguma pessoa com parca locomoção, com deficiência física, o benefício sempre é mais alto, o valor do repasse de benefício. Que bom. Além do bolsa, do cartão alimentação, que a prefeita fez uma solenidade na semana passada. E eu representei a casa. Então, aquele cartão alimentação é de R$100. Da liberdade é pouco, mas pouco com Deus é muito, né, vereador Anselmo? A gente faz a compra do que quer, não do que o governo quer doar, o arroz, o feijão, a farinha. Eu quero comprar só ovo, eu compro R$100 em ovo. Então, essa é a liberdade, a dignidade humana que o governo Crespo está ofertando através dos programas federais, né, vereadora Eara? Obrigada, vereador. Obrigado. Peço palavra também, importante essa fala, e eu acho também, eu coloco já como um desrespeito, vereadora Cíntia, à população que esteve desde abril de 2018 sem o cartão de alimentação, que é no valor aí de R$100, nós sabemos que R$100 é o mínimo que dá, não dá para comprar quase nada no mercado, né? É uma migalha mais importante para que tenha aí um auxílio, mas que colocamos que é uma migalha para a população. E ver que a população não foi avisada, em abril de 2018 houve o cancelamento desse cartão, e a população aguardava, ansiosa para voltar o atendimento. E, nesse momento, não foi avisado nem local. A família estava aguardando, mês que vem vai chegar, vereador, mês que vem vai chegar, e nunca chegava. Até que, esse ano, teve uma cerimônia, olha que lindo, uma cerimônia para entrega de cartões, onde as pessoas tiveram que se deslocar da sua região para vir até aqui no Salão de Vidro, quando poderiam, na verdade, ter pego no CRAS próximo à sua região. Residência. Então, isso eu vejo como um desrespeito para a população. Não foi avisado o cancelamento porque houve erro na licitação, então que esse erro prorrogou mais de quase um ano aí para ser resolvido e agora vem com uma cerimônia. Eu vejo isso como um desrespeito à população, né? E aí colocando como se fosse algo, nossa, inusitado, como se fosse a quarta maravilha. E é um problema porque não, a cesta verde não funciona, só o vale alimentação, que é mísero R$100. Obrigada. Vereadora, eu estive lá representando a casa. E, na minha fala, eu deixei muito claro que nenhuma daquelas famílias se apoiasse naquele benefício como algo permanente, mas que fosse uma espécie de degrau para que avançasse. Mas o grande ganho, e talvez não seja do seu conhecimento... A palavra e passo o tempo para ele.
talvez não seja do seu conhecimento, é que o secretário Jefferson, a quem eu aplaudiria se eu pudesse fazê-lo com minhas mãos, mas aplaudo com meu coração, ele resgatou 4 milhões de reais que estavam parados há bastante tempo, voltado exatamente para isso, para atender essas famílias. Ele achou esse dinheiro que estava lá inerte e trouxe, com esse valor vai dar para atender 4 anos aproximadamente, já que o valor para as famílias é de aproximadamente 1 milhão por ano. Então, aquilo que a senhora vê como migalha, eu tenho certeza que as famílias veem com benefício. Ninguém fez lá propaganda em cima deles, eles foram lá, famílias representaram o grande contingente beneficiado. Portanto, não aceito esse tipo, ainda mais vindo de quem diz que defende aqueles que mais precisam, né? É um partido que diz que defende. É a incoerência própria do PSOL. Então, fica aqui o registro de que, vereador, foi uma luta, foi uma conquista nesse particular. E parabenizo o secretário. E esclarecer, já que foi levantado aqui na casa, a questão do corte dos benefícios. No governo anterior, em 2016, foi praticado um ato ilícito dentro do contrato. Em vez da gestão anterior aumentar o número de beneficiários com o cartão alimentação, aumentou ilegalmente o valor de cada cartão, vereadora Fernanda. Por essa razão, quem dita essas normas operacionais não é o município, é o governo federal. Se o município não cumprir, ele é multado, ele é autuado. Então, a gestão anterior cometeu esse equívoco, esse erro. Aumentou o número de beneficiários? Não. Aumentou o valor de repasse. Então, o que nós temos em mente é que, essas 30 munícipes que compareceram ao Salão de Vidro, onde o vereador Luiz Santos representou a nossa casa legislativa, foi um representante de cada bairro da cidade, na verdade. E, vereadora, só para esclarecer, cada família contemplada foi avisada que ia recomeçar e que haveria entrega a partir de uma solenidade na prefeitura, porque foram recadastrados, as famílias mudaram nesses 4 anos, filhos saíram, pessoas que casaram, família aumentou, família diminuiu, houve óbitos, enfim, uma série de ocorrências, né? Então, eu queria só a título de esclarecimento, vereador Luiz Santos, complementar, e a informação que a vereadora Fernanda colocou, justificando aqui o porquê de uma solenidade, tendo em vista que o erro foi lá no governo anterior e aqui o Jefferson Calixto, o atual secretário, com maestria conduziu recursos que estavam parados. Obrigada. Muito bem, encerrada a discussão, colocar em votação então o projeto. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, que não concordam se manifestam. Aprovado. Discussão única. Moção número 03/2019 do vereador pastor Luiz Santos Pereira Filho manifesta repúdio à decisão do STF sobre a constitucionalidade do sacrifício de animais em cultos religiosos. Está com a palavra em discussão. Eu tenho os 15 minutos, né? Muito bom dia, senhores, senhoras, meus colegas, pessoas que nos acompanham aqui, imprensa, e nos acompanham pela TV Legislativa ou pela web. Eu trago aqui uma discussão que, estranhamente, passou... Não foi tratada de maneira nenhuma pela grande mídia. Eu sinto falta aqui dos defensores dos animais, da comissão da OAB. Cadê a comissão da OAB? Sabe, aquela comissão que levantou centenas de pessoas que vieram aqui
que se me chamaram de criminoso, me trataram porque eu chamei uma audiência para discutir o assunto das provas equestres, vereador presidente. Eu chamei uma audiência, um processo legal, um processo com equidade, tanto é que dei oportunidade para que, de forma equânime, se sentassem à mesa defensores, e tanto de um lado como do outro. O vereador João Donizete está aqui para comprovar isso. O tempo que um teve de discussão, o outro teve da mesma maneira. Uma audiência democrática na mais pura acepção da palavra. Mas temos aqui um tema que eu não vejo comoção, eu não vejo discussão. A mídia, essa mídia seletiva também, não é só a esquerda doentia que é seletiva, não. É a mídia também. A mídia é seletiva. Eles nunca não citaram nenhuma vez, vereador Manga, o tema da minha moção. Eles só dizem assim, tem uma moção, mas não citaram o tema. Mas, na época da audiência, precisava ver o que as rádios, o que os jornais me atacaram, mentiram, mentiram, dizendo que eu estava querendo maltratar os animais, que eu era um criminoso, eu era alguém que não tinha coração, que não tinha sentimentos. Aí o STF, olha o que, que o STF fez, reconhece a constitucionalidade do sacrifício de animais em cultos religiosos. E eu não vi ninguém se manifestando. Eu não vi a OAB, eu não vi as comissões, eu não vi os ativistas, eu não vi ninguém. É, não, a esquerda é seletiva, ela só vê o que quer ver, ela só enxerga o que quer ver. Se é do lado deles, se é do lado deles, aí eles se calam. Vocês já viram aqui crimes hediondos sendo praticados, mas eles não podiam falar, eles não queriam falar, né? Não, aquele casal lá, aquele casal não, que não existe casal de lésbica, existe par de lésbicas. Então, aquele par de lésbicas que fizeram o pior crime desse país, o mais bárbaro crime desse país, ninguém, ninguém, ninguém. Aí o STF decide. O STF decide, vereador França, pela constitucionalidade para se matar animais, desde que seja para cultos religiosos. E eu não vejo ninguém, eu não ouvi uma palavra. Então, está aqui aquele que foi chamado de criminoso, de pessoa bárbara, daquele que queria realizar. Eu não queria realizar nada, eu trouxe para discussão, tanto é que depois...